carne e cromo. Ted? Me chama de Ted. Entra, vou te passar um resumo. Beleza, Teddy. Qual é o lance? Tá vendo aquela garagem na esquerda? É da Kendati. A dica é que eles têm uns troços especiais lá dentro. Especiais? Pra gangue da Rua 6. E aí, o que é pra eu fazer? Tu entra na garagem e coloca o rastreador debaixo do caminhão. Cuidado com as câmeras. Fácil, fácil. Tu tá fazendo a minha carreira, Fê. O soldado da verdade. É nóis, Ted. Tá na hora de trabalhar. Só dá teus pulos de ninja. E não deixa a câmera te pegar. A câmera me ama, não você. A gente se fala.
Perdemos muitos homens! Se liga! Se liga! O dia vai ser bom. Trabalho de prima. O Teddy vai jogar merda em cima dos merdas da Kentucky. E eles vão tomar no meio da... Caracha, la caracha. Enfim, respeito por ter feito tudo como profissa. Fechando o contrato e mandando o Edinho.